recebam a paz do Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus. Queridos, que alegria poder estar aqui pela primeira vez nesta cidade, nesta casa, sendo recebido pelo querido pastor Cláudio. Que Deus em Cristo Jesus o abençoe, como também toda esta pleia de obreiros, ministros, pastores, que ombria o servo de Deus nesta grande empreitada. Deus seja louvado pela vida do nosso querido pastor Niltinho, pastor Nilton dos Santos, presidente da Magna Convenção desse estado, nosso pai, e que nos dá o privilégio de estar esse final de semana cooperando com os 88 anos de história da Assembleia de Deus em Blumenau. E agora nós temos o presente de acompanhá-lo e ainda ter a honra de poder pregar esta manhã. Deus seja louvado pela vida de toda essa igreja, de todo este campo. E eu tenho certeza que Deus não trabalha com fruto do acaso. Em tudo Deus tem um propósito. E eu acredito que esta manhã é uma manhã daquela agenda que é estabelecida na eternidade. E como Deus não erra, eu estou tranquilo porque eu tenho certeza que Deus tem uma palavra para o seu coração. Você pode dar um sorriso 9:15 para alguém que está do seu lado. Se não for 9:15, está faltando 15 para as 3. Só não pode ficar com a cara feia agora. Sorria para alguém e diga: Deus tem uma palavra para o seu coração. João capítulo de número 20. Evangelho de Jesus Cristo segundo escreveu João. Capítulo de número 20. Apenas o versículo de número 8. Apenas o versículo de número 8. João capítulo 20, versículo 8. Deixo também aos irmãos saudação da nossa igreja no estado de São Paulo, na pessoa do nosso pastor, pastor José Wellington Bezerra da Costa. Também nosso querido pastor Wellington Júnior, presidente da nossa querida CGADB. Deus seja louvado. João capítulo 20, versículo de número 8. Os que acharam, digam amém. Então entrou também o outro discípulo que chegara primeiro ao sepulcro e viu e creu. E viu e creu. E viu e creu. Amém. Podemos assentar e vamos meditar na palavra de Deus. No capítulo de número 19, nós temos a morte de Jesus, e a morte de Jesus foi morte de cruz. É sabido de todos os irmãos que no alto da cruz, quando Cristo deu o seu último brado, entregando ao Pai o seu Espírito, Ele estava pagando uma dívida que não era dele, era nossa. Mas o que me chama a atenção é que logo depois que tiraram o seu corpo da cruz, dois discípulos ocultos, que não haviam aparecido ou tomado nota por mais destaque até então, mas que aparecem agora em um momento crucial da história, José de Arimateia e Nicodemos, os dois se adiantam, recorrem a Pilatos, e José de Arimateia pede o corpo de Jesus com o propósito de colocar o corpo de Jesus dentro de um sepulcro que estava ali muito próximo do Gólgota, onde ele havia sido crucificado. José de Arimateia, que pega o corpo do mestre, envolve em um lençol de linho fino, e o texto diz que Nicodemos soma, agrega, ele entra aqui, lançando uma semente de algumas libras de aloés e de mirra. E o que é interessante no texto é que tudo isto daqui estava dando prosseguimento ao ritual judaico para que acontecesse o sepultamento. Pois diferente de um sepultamento de um egípcio que tinha o seu corpo embalsamado, o judeu, por sua vez, tinha o seu corpo ungido. E o que é interessante
é que era um processo que durava cerca de 7 a 8 horas. Era um processo que durava cerca de 7 a 8 horas, pois pegava-se o corpo do judeu, colocava-se dentro do sepulcro, em cima da pedra, mas antes de decretar o seu sepultamento, lavava-se o seu corpo com água. Depois da água, vinha os perfumes, as especiarias, outros aromas, como azeite, como aloés e como outras especiarias. O que é interessante é que depois deste processo vinha então a escovagem. Escovava-se as unhas dos pés, as unhas das mãos, depois escovava-se os cabelos, e tudo tinha que acontecer de forma muito perfeita. Depois disto vinha o processo de bandagem. Pegava-se 2 conjuntos de faixa. O primeiro conjunto de faixa para enfaixar do pescoço para cima, e o segundo conjunto de faixa para enfaixar do pescoço para baixo. Era cerca de 7 a 8 horas. Nunca se fazia então da tarde para a noite. Esse processo sempre acontecia da manhã para a tarde. E isto porque era realizado dentro do sepulcro. A iluminação era tímida. O recipiente que recebia o azeite era pequeno. O azeite era pouco. A iluminação não durava muito tempo. O que é interessante é que Jesus morre próximo do pôr do sol da sexta-feira. E é por isto que José de Arimateia se adianta. Ele quer correr, ele quer dar seguimento neste processo, mas o tempo está desfavorável, pois já estava entardecendo, a noite estava chegando, o dia estava indo embora, as trevas estavam se aproximando, e o que é interessante é que o máximo que eles conseguiram fazer foi envolver o corpo do mestre no lençol, colocá-lo dentro do sepulcro, mas eles não conseguiram concluir aquele processo. É por isto que um dos evangelistas dizem que as mulheres estavam de frente do túmulo para ver onde haveriam de colocar o corpo do mestre, pois elas queriam concluir este processo, mas elas também não puderam fazer nada. Estava entardecendo, o dia estava acabando, a noite estava chegando, e logo eles fecharam o túmulo, foram embora e deixaram para realizar este processo no dia seguinte. Só que o dia seguinte era sábado. Todos os irmãos que conhecem sabem muito bem que, diante deste contexto, o judeu não move uma palha durante o sábado. É o sábado do silêncio, é o Shabá. Ninguém faz nada. Quem já esteve em Israel, como eu já estive, sabe muito bem que o pão que se come no sábado é o pão que sobrou da sexta-feira. Tudo que eles vivem durante o sábado é o reflexo daquilo que lhes sobrou da sexta-feira. O que é interessante é que no sábado eles não puderam fazer nada. O dia que vem depois é o domingo. E é por isso que todos os evangelistas, tanto Mateus no capítulo 28, tanto Marcos no capítulo 16, como Lucas no capítulo 24 e João no capítulo 20, diz que era o primeiro dia da semana. João diz que era muito escuro. Lucas diz que ainda estava muito de madrugada. Marcos diz que o sábado havia acabado de terminar. Lá vem Maria Madalena. Lá vem Maria, mãe de Tiago. Lá vem Joana. Lá vem Salomé. Lá vem as outras mulheres com elas. E o interessante é que Marcos, capítulo 16, versículo 1, o texto diz que elas vêm com especiarias que elas haviam preparado para ungir o corpo de Jesus. O propósito delas era concluir aquele processo. Mas o que é interessante é que na narrativa de Marcos, no capítulo 16, no versículo 3, havia uma discussão entre elas. E parece que eu estou vendo um olhando para o outro e dizendo: nossa motivação é boa, o nosso sentimento é puro, mas nós temos dificuldades pela frente. Temos algumas barreiras pela frente. O primeiro problema é a pedra, e a pedra era grande. E a pergunta entre elas é: quem é que vai remover a pedra? Quem é que vai tirar a pedra? Quem é que vai arrancar a pedra?
Não bastando o problema da pedra, existia um segundo problema, que era o selo do governador. Já que durante o sábado, o texto diz que alguns religiosos foram até a Pilatos, pediram para reforçar a segurança, pois eles haviam se lembrado do que o Cristo havia falado estando em vida, que ele morreria, mas que ao terceiro dia ele ressuscitaria. E o que é interessante é que o governador coloca o seu selo, e o selo do governador estava dizendo que a partir de agora ninguém poderia de maneira alguma mexer naquela pedra, poderia pagar com a sua própria vida. O imperador na época chegou a decretar pena de morte para qualquer um que viesse a saquear um túmulo naqueles dias. Não bastando a pedra grande, não bastando o selo do governador, ainda existia um terceiro problema, que era a guarda pretoriana, que 24 horas fazia guarda, não arredavam os pés dali, deixando aquele túmulo sozinho por um minuto sequer. Mas o que me chama a atenção é que enquanto elas estavam a caminho do sepulcro, aquilo que era preocupação para elas, Deus já havia aberto os céus, já havia enviado um anjo. A pedra já havia sido removida, o selo já havia sido rompido. Os soldados romanos, nenhum estava de pé para contar a história. Por quê, pastor? Porque o que elas estavam preocupadas em fazer, Deus já havia feito por elas. Glória! Vou liberar uma palavra para quem crê. Você está aqui e Deus já está trabalhando lá. Você está preocupado aqui e Deus já está se movimentando lá. Você está aqui e os céus já está trabalhando ao teu favor lá. Escuta isso daqui, prepara o pulmão para dar um glória, para a gente acordar esta cidade. Porque qual é a palavra, pastor? A palavra é esta: o Espírito de Deus te trouxe aqui para te dizer: a pedra vai rolar, o selo vai ser rompido, e aquilo que estava parado dentro do túmulo até agora vai receber vida, vai sair para fora, e a obra não vai parar. Só quem acredita, levanta a mão e faz barulho de glória para Deus. Eu sinto de Deus de profetizar uma palavra que é bíblica, é profética e é cristocêntrica para aqueles que veio ouvir a voz do Senhor aqui esta manhã. O que eu quero fazer você entender é que está chegando socorro. O anjo veio do céu. Então é simples, está chegando socorro, e o socorro que está chegando não é de baixo, o socorro que está chegando é de cima. Está enviando socorro, e o socorro é de cima. O que você precisa entender é que o anjo não afastou a pedra. O texto diz que ele removeu a pedra. O texto diz que ele revolveu a pedra. O texto diz que ele tirou a pedra, ele arrancou a pedra. Não está no texto que a pedra foi afastada. O texto diz que a pedra foi revolvida, removida. Glória, aleluia. Escute isso daqui. Não precisa ser expert em exegese bíblica para entender que na literalidade da palavra, a pedra foi arrancada. Arrancada. O que precisou de muitos homens para fechar, apenas um anjo. Meus pais que estão aqui, o que precisou de muitos homens para fechar, apenas um anjo. Um anjo fez aquela pedra rolar. Nem canaleta ficou para contar a história. Me perdoe a simplicidade, mas parece que eu estou vendo o anjo entrando dentro daquele túmulo e arrancando a pedra. Segura para entender. Isso daqui me faz arrepiar. Por quê, pastor? O túmulo de Jesus foi o único túmulo que não foi aberto de fora para dentro. Foi aberto de dentro para fora.
O que eu estou querendo fazer você entender que tem inimigo do lado de fora, mas tem socorro do lado de dentro. Vou repetir mais uma vez: tem inimigo do lado de fora, mas tem socorro do lado de dentro. Meu querido pastor João Sena, tem socorro do lado de dentro, tem providência do lado de dentro. Sim, tem gente do lado de fora, tem gente fazendo figuinha, a turma do contra, a banda B, tem gente torcendo o nariz de raiva, mordendo o dedo de inveja, com dor de cotovelo, e parece que eu posso ver, porque, escuta isso daqui, parafraseando com a ressurreição do Lázaro, quem abriu o túmulo de Lázaro não foi um anjo. Jesus disse: Marta, tirai a pedra. Ou seja, o ambiente é pacífico, não tem inimigo. Vocês podem fazer. Tem crítico, é verdade. Tem curioso, é verdade. Tem gente lá para ver se Jesus é tudo isto, é verdade. Só que tem uma coisa, vocês podem resolver entre vocês. Agora aqui não. Aqui tem inimigo do lado de fora. Tem soldados da guarda pretoriana do lado de fora. Tem gente do lado de fora dizendo: cadê o pregador da Palestina? Cadê o homem que por onde passava cego enxergava, surdo ouvia, aleijado andava? Cadê o homem que andou sobre as águas? Cadê o homem que multiplicou pão e peixe? Está aí dentro, morto, sem vida, nunca mais se levanta desta pedra. O que eles não sabiam é que estava chegando o socorro do céu. Que eles não sabiam é que a quinta-feira mais sombria da história já havia acabado, a sexta-feira da cruz já havia passado, o sábado do silêncio já havia também acabado, o domingo da ressurreição havia chegado. Oh meu Deus do céu, o Rabacalaxandaramahaya. Eu estou tentando manter a etiqueta aqui, mas eu estou recebendo a autoridade de Deus para liberar uma palavra para quem tem glória. Glória. Chegou a hora de Jesus dar vida àquilo que estava morto. Eu não sei quem está do lado de fora da turma do contra, mas alguém vai ter que colocar a barba de molho e saber que quem te fez a promessa não foi homem. Quem falou com você aquele dia não foi homem. Deus manda eu dizer para a igreja aqui que foi Ele quem começou a boa obra. Ele é fiel para aperfeiçoar. Ele dá uma ordem para alguém: levante a cabeça e te alegra, porque a glória da última casa vai ser maior que a da primeira. E só quem acredita, joga a mão lá em cima e abre a boca para adorar. Glória a quem está sentindo isso daqui. Quem está sentindo isso daqui, meu Deus. Quem está sentindo isso daqui, eu não gosto de fazer isso. Eu sou pregador da Bíblia. Eu acredito que avivamento sem Bíblia não é avivamento. Mas já tem uns tochas ali falando em línguas estranhas. Eu estou no meio do povo pentecostal. Quem é pentecostal aqui? Glória. Aleluia. Quebra o protocolo, por favor. Só se você se sentir bem, é claro, eu não voltei na lição da ética, mas se você sentir, bate na mão de alguém que está do teu lado com carinho e diga: pode dar glória, porque o domingo da ressurreição chegou. Pode dar glória, o domingo da ressurreição chegou. O domingo da ressurreição chegou. O domingo da ressurreição chegou. Vou repetir até você entender. O domingo da ressurreição chegou. O que estava morto até agora, o meu Deus está dando vida. Ele está aqui. Meu Deus, meu Deus. A Assembleia de Deus em Santa Catarina está em chamas. Dizem por aí que aqui ninguém sabe adorar. É mentira de Satanás. Aqui a chama está acesa. E só quem crê, abre a boca e glorifica.
Ele está vivo. Chegaram lá, a perspectiva delas era encontrar Jesus em cima de uma pedra, sem vida, sem reação. Só que quando elas chegaram lá, o túmulo já estava vazio. Eu estou falando da espinha dorsal da nossa teologia, eu estou falando da espinha dorsal do nosso credo. Jesus está vivo. O túmulo está vazio. Você visita o túmulo de Mussolini e ele está lá. Você visita o túmulo de Buda e ele está lá. Você visita o túmulo de Confúcio e ele está lá. Você visita o túmulo de Hitler e ele está lá. Você visita o túmulo de Charles Taze Russell, Guilherme William, O Miller, Hitler, enfim, estão lá. Agora vá em Jerusalém, visita o túmulo que colocaram Jesus. Quando elas chegaram lá, o túmulo estava vazio. Isso daqui, agora, se você não der glória a Deus, está ruim, gente. Por quê, pastor? Porque o que elas veem é um anjo, e o anjo toma a palavra e diz: ele não está aqui, ele ressuscitou. Porque vocês estão buscando aquele que vive dentre os mortos. Oh, querido, como a mensagem é profética, deixa eu liberar uma palavra para alguém aqui. Se estão pensando que vão te achar no sepulcro espiritual, estão muito enganados. Se quiserem te achar, que te procurem nos púlpitos das Assembleias de Deus. Se quiserem te achar, que te procurem nos aeroportos deste país. Se quiserem te achar, que te procurem pela internet, porque vão saber que Deus está te usando na Europa, vão saber que Deus está te usando na África. Eu estou profetizando em nome de Jesus, que quem pensou que te encontraria morto, vai ter que te ver mais vivo do que nunca. Ele não estava lá. O texto diz que a mensagem de Jerusalém vai começar a mudar, e eu já começo a encerrar a minha participação, até porque eu quero honrar isso daqui. Mas olhe para cá, por quê, pastor? Porque a mensagem de Jerusalém vai começar a mudar. Catuca quem está do lado e diga: a mensagem de Jerusalém vai começar a mudar. Diga para ele: a mensagem de Jerusalém vai começar a mudar. Vocês que estão na galeria aí, estão crendo no que eu estou pregando aqui? A mensagem de Jerusalém vai começar a mudar. A Bíblia fala, João foca Maria, todas as outras mulheres parece que fica. João diz no capítulo 20, no versículo 2, que Maria sai correndo em direção dos apóstolos para dar a notícia. Mas observe que os olhos da alma da Maria não haviam sido abertos ainda. E a notícia não é de ressurreição. Ela diz para os apóstolos: roubaram o corpo do mestre e não sabemos onde o colocaram. Ela está inconformada. Só que o texto diz que Pedro se levanta e vai a caminho do sepulcro. Lucas capítulo 24 diz que vai só Pedro. João capítulo 20 diz que ele também vai. Pois quando ele se utiliza da expressão outro discípulo, o discípulo a quem Jesus amava é ele. E o que é interessante é que os dois saíram juntos. Mas parece que João corre mais, chega primeiro. E o texto diz que ele se abaixa, olha de fora, mas não entra. Ele chegou primeiro, mas não entrou. A Bíblia diz que o Pedro, que chegou depois, se abaixou, entrou e viu. Ele chega depois, mas ele entra. Então quer dizer que carreira cristã não vence quem chega primeiro. Quem vence é quem chega. Isso daqui está falando de superação.
Porque tem muita gente que chega primeiro, mas chega no gogó. Chega primeiro, mas perdoe aqui o meu português chulo, por favor, eu não quero ser grotesco, mas tem gente que chega primeiro, mas chega na maracutaia. Chega no jeitinho brasileiro. O segredo do voo nunca foi a decolagem. O segredo do voo é a duração do voo. Tem gente que decola rápido, mas voa pouco. Não é posicionamento aqui, quem chegou primeiro aqui é superação. Porque o Pedro que chega depois, ele se abaixa e ele entra. E o texto é tão rico no grego que João vai se utilizar de três termos grego para distinguir o viu do versículo 5, do versículo 6 e do versículo 8. Porque tem três viu aqui. E o viu de João no versículo 5 de fora é um ver de relance, porque o milagre da ressurreição foi algo tão sobrenatural que olhando de fora parecia que tinha um corpo lá ainda, parecia um formato ainda de um corpo naquele lençol. É como na ressurreição o Cristo em um corpo glorificado, ele saiu entre os linhos e ainda tinha um formato parecendo que tinha uma pessoa lá dentro. E aí João, que está do lado de fora, está olhando de relance, não está entendendo muita coisa. Mas o Pedro, que chegou depois, ele se abaixou e entrou. E o texto diz que ele viu. Só que o viu de Pedro é diferente do viu de João. Porque quem entra vê diferente de quem vê de fora. Quem está de fora nunca vai entender muita coisa que está acontecendo dentro. Tem gente que quer murmurar, mas está de fora. Tem gente que quer criticar, mas está de fora. Tem gente que reclama, mas está de fora. Só sabe quem está dentro. Eu faço parte de uma geração que fala mal de pastor, mas está do lado de fora. Fala mal do ministério, mas está do lado de fora. Eu quero ver sentir o peso. Eu quero ver sentir o peso. Eu quero ver sentir o peso. Eu quero ver se envolver. Eu quero ver entrar. Eu quero ver se comprometer. Eu quero ver viver o cristianismo na sua essência. O Pedro que entrou, o texto diz que ele viu. E o viu de Pedro, no grego, a terminologia para o viu do versículo 6 é um ver com cuidado, é um observar com cuidado. Senhoras e senhores, o que está acontecendo é mais ou menos isto. O Pedro está pegando a mão dele, está afofando aquele lençol, e a ficha dele está caindo, porque parecia que tinha alguém ali, mas ele não está sentindo mais ninguém ali. Só vive isso quem entra. Quem está do lado de fora nunca vai provar essas coisas. Deus está te chamando para dentro. Deus está chamando obreiro para dentro. Deus está chamando gente para se envolver com esse negócio. Prepara o pulmão para dar glória agora. Por quê, pastor? Porque de repente Pedro imaginou que ele já não estava mais ali, a ficha dele caiu, então ele procura o Cristo dentro daquele lugar, mas ele não acha. Ele olha para um lado, olha para o outro, procurando o Cristo, mas o que ele vê é o lenço que o Cristo carregava na cabeça, que não estava junto do lençol, mas estava dobrado e colocado à parte. A pergunta que o Pedro deve ter feito foi: o lenço está dobrado e defunto não dobra lenço? Defunto não dobra lenço. Quem foi que dobrou o lenço? Glória! Alguém deu glória a Deus aqui? Vou repetir: quem foi que dobrou o lenço? Se defunto não dobra lenço, quem foi? Ele entendeu a mensagem: o Cristo está vivo! Poderia desossar isso daqui fazendo uma conexão com a escrita de Paulo da sua primeira carta aos Coríntios, no capítulo 15, onde ele dá uma aula sobre a ressurreição do Cristo, inclusive nos versículos 2 e 3, ou 3 e 4, se não me falha a memória, ele falou que a morte do Cristo não foi um acidente, foi segundo as escrituras. Ele não foi sepultado e ressuscitou ao terceiro dia como uma surpresa, foi segundo as escrituras. E no versículo 14 ele ainda diz que se Cristo não houvesse ressuscitado, em vão seria a nossa pregação. Tem mais: nós não adoramos um Cristo que esteve vivo e agora está morto. Nós adoramos um Cristo que esteve morto, mas agora está vivo.
Em Apocalipse capítulo 1 e o versículo 18, ele diz que está vivo e vivo para todo sempre. Tem mais, isso daqui é profético para quem tem glória na boca. Qual é a palavra? O João que está do lado de fora, vendo a alegria do Pedro que está do lado de dentro. Ele não vai suportar ficar de fora por muito tempo. Ele vai ter que entrar. Ele vai ter que entrar. Ele vai ter que entrar. Quem crê que Deus está falando na minha boca? Continua fiel do lado de dentro, porque quem está fora vai entrar. Quem está fora não vai aguentar por muito tempo, vai ter que entrar. Só que os dois voltaram para casa, mas a Maria ficou. A Maria ficou. Isso daqui é um golpe. Nessas doutrinas malucas que estão pregando por aí, isso daqui é um golpe. Isso daqui é um, assim, um checkmate. Por quê, pastor? Porque eles foram para casa, fecharam a porta e ficaram lá. Só que a Maria ficou e ela teve três olhares. E o primeiro olhar foi para dentro do sepulcro. Porque eles se contentaram com anjo, se contentaram com lenço. Mas Maria quer Jesus. Tem muita gente por aí se contentando com lenço. Tem muita gente por aí se contentando com anjo. Mas ela quer Jesus. Eu quero Jesus. Eu quero ver Jesus. Só que agora é dois anjos, um à cabeceira e o outro aos pés. Isso daqui é símbolo legal da arca. Você lembra dos dois querubins em cima da tampa do propiciatório? Um no extremo e outro no outro. Só que quando ela entende a mensagem, ela olha para trás e ela vê Jesus. E o texto diz que ela viu Jesus deitado. Foi isso que o texto diz? Não, ela viu Jesus de? Ela viu Jesus de? Meu Deus, que lindo! Grita, gente! Ela viu Jesus de? Querido, então quer dizer que a perspectiva dela era ver Jesus deitado, mas ela viu Jesus de? Então tem gente que quer te ver deitado, mas vai te ver de pé. Tem gente que queria ver tua chamada deitada, mas vai te ver de pé. Tem muita gente que queria ver teu ministério deitado, mas vai te ver de pé. Posso orar, meu pastor? Senhores, permite. Posso quebrar o protocolo aqui, sem exagero? Será que você pode pegar na mão de quem está do seu lado, se tem comunhão com ele? Se não tiver, fala que vai pagar a picanha depois do culto. Dá o seu jeito aí, fala que vai pagar a janta, sei lá. Glória a Deus, só não pode ficar indiferente agora. E se é pentecostal, dá choque. Se é canela de fogo, dá choque. Estou pregando para o povo mais pentecostal do estado de Santa Catarina. O Cristo que ressuscitou prometeu voltar para nos buscar. E antes de nos buscar, ele nos prometeu o maior avivamento da história da igreja. Oh, glória a Deus, eu estou vendo algo de Deus acontecendo aqui nesta casa. Se você puder levantar a mão desse crente, levante a mão dele agora. Os irmãos perceberam que eu sou pregador da Bíblia, mas eu tenho uma visão aqui, pastor Cláudio. E Deus mandou eu dizer para este campo de trabalho que o deserto que vocês têm passado tem três fases. Já passaram duas, falta apenas uma e já está no fim. Eu estou vendo um grande mover espiritual entrando aqui. Deus vai mexer na política da terra. Mas se prepare para provar o maior avivamento da história desta igreja. Glória! E aonde tiver glória de verdade agora, o Espírito de Deus dará um sinal aqui nesta manhã. Quem é batizado com o Espírito Santo, ore em línguas estranhas agora. Receba. Oh, eu estou ouvindo barulho de glória. Sobe, sobe o nível, sobe, sobe, sobe. Sobe, sobe. Tem chamada saindo do túmulo hoje. Deus mandou eu dizer
que chegou a hora de voltar a profetizar. Deus, eu estou ouvindo barulho de línguas estranhas. Quem tem glória, abra a boca para dar glória. Quem tem aleluia, abra a boca para dar aleluia. Quem é batizado com o Espírito Santo está proibido de orar em língua portuguesa. Abraça quem está do teu lado e diga: tua chamada está viva, teu ministério está vivo, tua família está viva. Abraça ele e profetiza agora. O diabo queria que você terminasse 2019 morto, mas o Deus dos céus está dizendo: vai sair daqui mais vivo do que nunca. Eu já vou orar, mas canta, meus filhos. Porque enquanto essa igreja da glória está descendo uma unção que renova aqui agora. Renova, Jesus. Renova, Jesus. Renova, Jesus. Está chegando uma nuvem de glória que vai tomar essa casa. Tenta segurar a glória que vai descer aqui. O peso do pecado ele levou. Pai o abandonou, cessou seu respirar. Em trevas se encontrou o filho. A guerra começou, a morte me enfrentou. Todo mundo nas trevas vencido foi. Sepulcro se abriu e nada vencerá seu grande amor. Meu Deus! A morte, onde está? Ouve aí! O rei ressuscitou. Ouve aí! Ele venceu pra sempre. Estremeceu, sepulcro se abriu, e nada vencerá seu grande amor. Ó morte, onde estás? O rei ressuscitou, ele venceu pra sempre. Cantamos aleluia, cantamos aleluia.
Senhor, com alegria, bendito seja o nome santo do Senhor nosso Deus, aleluia. Thank you.